Olá pessoal, tudo bem? Tudo jóia? Como é que vocês estão? Hoje nós estamos aqui na Vila de Natal do Parque Celso Daniel, aqui no bairro Jardim, Santo André, São Paulo. Aí, ó, que belas imagens nós temos aí do Natal. Chegamos bem na hora da queda de neve aí. Aqui também tem uma árvore bem bonita. Aí, ó, tá com uma queda de neve aí. E aí pessoal, tá chegando agora o nosso canal aí, aperta o botãozinho vermelho de se inscrever que tá aí embaixo, dá aquela força para o nosso canal, deixe seu like e vamos lá dar uma exploradinha aqui hoje no Parque Celso Daniel, aqui em Santo André, São Paulo. Aí, ó, vamos entrando. Aí. Olha a entrada do Celso Daniel, como é que tá? Bastante gente aqui, ó. Olha só. Que legal. Vamos ver aqui as decorações de Natal aí. Bastante gente aqui, a Vila de Natal. Vamos dar uma olhadinha. Aí. Ah, agora nós vamos continuar aqui. Olha que legal. Vamos lá na... Nós vamos dar uma subidinha, ela tá super cheia. Nós vamos ter que ver daqui porque ali não tem como ver, ó. A casa do Papai Noel. Olha, olha o tamanho da fila que tá aqui. Você quer aproveitar? Não tem, fila, não tem como ir lá não. Nós vamos ter que dar uma olhadinha daqui mesmo. Aí. A casa do Papai Noel, aí. Vamos ver daqui? Aí. Olha o parque como tá todo, todo decorado, ó. Vamos lá pro outro lado, então? Agora nós vamos entrar aqui nesse corredor de luzes aqui. Olha que legal. Muita lâmpada aqui, ó. Dá uma só uma olhada, olha que bacana. 6, 2, vem pra cá. Olha quanta lâmpada, gente. Aí. Aí. Criançada adora curtindo bastante aí. Natal Solidário 2021 aqui em Santo André, São Paulo, no Parque Celso Daniel. Legal. É, vamos até aqui. Aí. Tá vendo, tá vendo? Olha só que interessante. É. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Botado aqui, ó. Natal Solidário Santo André 2021 aí. Olha que legal. Bem bacana, né? Aqui, ó, mais decorações aí, ó. Lá. Lá. Tá muito bacana aqui, hein? Ó. Olha só. Olha a perspectiva do parque aqui, deixa eu focar. Opa, olha só. Tá tudo decorado, não tem nada que não esteja decorado aqui, ó. Que maravilha, hein? Maravilha mesmo, ó lá. Agora nós vamos dar mais uma circulada aqui. Olha só a quantidade de pessoas aqui no Parque Celso Daniel. Olha. Aí, ó. Olha a quantidade de pessoas aqui se divertindo. Vamos lá para mostrar a casa do Papai Noel aqui. Olha lá. Mostra bem de frente aqui.
Vamos pegar de perto, vamos pegar não. Olha lá. Bacana, hein? Agora aqui o outro lado da casa do Papai Noel, lá. Aqui o outro lado da casa do Papai Noel também, ó. E aqui a gente tem todas as decorações. É um parque bem decorado. Olha lá, bem bacana. E o segundo túnel de luzes, olha só. Que bonito, né? Vamos devagarzinho pra gente pegar bem contemplada. Olha que legal. Olha a quantidade de lâmpada que tem aqui. Caramba. Deixa eu focar. Olha lá, vamos dar o foco aqui. Aí ele pega o... Nós vamos ver onde vai ele. Como é que tá lá embaixo, vamos ver. Aqui, ó, gente, dá uma olhada aqui, ó. Perdeu o foco, é. Tanta lâmpada que não consegue focar. Aí. Agora nós vamos lá embaixo, ali na parte mais baixa do parque, perto da entrada da industrial ali. Vamos ver como é que tá? Então vamos lá. Ali no meio, no laguinho também, olha que legal. Olha lá. Ali a entrada. No meio do laguinho aqui, ó. Aí, ó. Aí nós vamos lá pra frente ali. Aqui, ó, a árvore de Natal, nós vamos pegar agora. Ah, agora nós vamos pegar essa árvore aqui no laguinho aqui na entrada industrial, ó. Agora, olha lá. Vamos ver se a árvore vai acender. Olha que legal. Ali ao fundo, a Avenida Industrial e o Shopping Grand Plaza. Ah, que legal. Tem um momento que ela fica totalmente acesa. Vamos ver se a gente consegue flagrar aí. Olha lá. Acho que vai ser agora. Olha lá, pegamos. Completamente acesa aí, né? Que legal. Aí. Olha que legal, hein? Imagina, vocês imaginam a quantidade de lâmpadas que não tem aí, né? Olha lá. Vamos ver se ela vai apagar. Não sei quanto tempo ela fica ligada, hein? Apagou. Olha lá, vai alternando agora. Olha que legal. Aqui, ó, agora de novo lá no laguinho. Olha que legal. Deixa eu ver se... Vê se a gente consegue dar uma foco com uma aqui. Olha lá. Legal, né? E é isso aí, pessoal. Diretamente aqui, então, da Vila de Natal, no Parque Celso Daniel, em Santo André, São Paulo, aqui no bairro Jardim. Nós vamos indo nessa. Um forte abraço a todos aí. Um Feliz Natal e um próspero 2022 a todos vocês. Forte abraço.